Fora! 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 F
jogo entrar. Em cima. Pizza, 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 cabeça mesmo. Vai, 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 vai. Não deixa o homem ali. Estava zero. É preciso ter que tirar. Eu vou embora.
Ah, Jesus, vai, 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 vai. Joga!
jogo com a CID de seis maneiras, esta pessoa. Let's go.
Tchau. Thank you.
Twitch que vocês falam. É, é. Como é que vocês falam? Eu tenho que falar Twitch.